Enfim, senhores e senhoras, ontem, segunda-feira, foi um dia especial, 10 de dezembro, Dia Internacional dos Direitos Humanos. Faço questão de lembrar, senador Paulo Devin, que todos os dias são dias de militar pelos direitos humanos. A data celebra a adoção, em 1948, pela ONU, da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Com 33 artigos, a Declaração Universal dos Direitos Humanos traz uma forte mensagem já no seu preâmbulo, que simboliza os anseios de todos os homens e mulheres de bem do planeta. Diz a declaração: considerando que o reconhecimento da dignidade inerente a todos os membros da família humana e de seus direitos iguais e inalienáveis é o fundamento da liberdade, da justiça e da paz no mundo. Considerando que o desprezo e o desrespeito pelos direitos humanos resultaram em atos bárbaros que ultrajaram a consciência da humanidade e que o advento de um mundo em que os homens gozem de liberdade, de palavra, de crença e de liberdade de viverem a salvo do temor e da necessidade foi proclamado como a mais alta inspiração do homem. Considerando essencial que os direitos humanos sejam protegidos pelo Estado de Direito, para que o homem não seja compelido, como último recurso, à rebelião contra a tirania e a opressão. Considerando essencial promover o desenvolvimento de relações amistosas entre nações, considerando que os povos das Nações Unidas reafirmaram na carta sua fé nos direitos humanos fundamentais, na dignidade e no valor da pessoa humana e na igualdade de direitos de homens e de mulheres, é que decidiram promover o progresso social e melhores condições de vida em uma liberdade mais ampla, muito, muito ampla. Considerando que os Estados-membros se comprometeram a desenvolver em cooperação com as Nações Unidas o respeito universal aos direitos humanos e, de novo, repito, e liberdades fundamentais e a observância desses direitos sempre no caminho da liberdade plena. Considerando que uma compreensão comum desses direitos, falando em liberdade, é da mais alta importância para o pleno cumprimento desse compromisso. Senador Paulo Devin, os direitos humanos estão relacionados diretamente com o combate às injustiças, às discriminações, passando pelas discussões de direitos civis, políticos, sociais, econômicos, culturais e o próprio meio ambiente. Direitos humanos é o olhar para o outro, é a vida plena pelo direito à saúde, à educação, ao trabalho, à terra, à moradia, à segurança, a um salário mínimo decente, a uma aposentadoria decente, à dignidade para os aposentados e pensionistas, ao meio ambiente, ao esporte, ao lazer, às liberdades individuais, religiosas e sexual. Senador Paulo Devin, na próxima segunda-feira, quero aqui informar a todos que a Comissão de Direitos Humanos, essa comissão que Vossa Excelência, senador, é um dos parlamentares mais presentes, vai realizar uma audiência pública para debater a questão dos direitos humanos no Brasil e no mundo, mas com foco ali naquele momento de como foi esses 2 anos de trabalho da comissão em que nós aqui participamos juntos de forma permanente. Então fica aqui um convite a todos os movimentos sociais, enfim, todos os setores da sociedade, tanto institucional como de empresários, como trabalhadores, índios, negros, ciganos, movimento sindical, deficientes, mulheres, pobres, ricos, enfim, todos serão bem-vindos para esse debate que inicia segunda-feira às 9 horas. Fica o convite para que todos sejam bem-vindos
nessa segunda-feira, onde vamos realizar um debate sobre essa questão específica, né, da luta, a importância da luta pelos direitos humanos. Terá a cobertura da TV Senado, rádio e agência Senado. Senador Paulo Davim, se quiser fazer algum comentário sobre direitos humanos, Vossa Excelência, que é um militante, está com a palavra nesse momento. Depois nós vamos entrar no debate dos projetos não terminativos. Presidente Paulo Paim, eu quero fazer um registro à bem da verdade do seu compromisso com os movimentos que buscam aprimorar os direitos das minorias neste país, os direitos humanos, os direitos de todos, né? E que, por mais que esse país tenha evoluído, buscando diminuir as diferenças, e isso é fato, o Brasil é outro país para melhor, o Brasil tem mudado, tem avançado nos direitos sociais, nos direitos trabalhistas, nos direitos das minorias. É outro país se compararmos com décadas atrás. E eu fico extremamente satisfeito em participar de uma comissão como essa, presidida por Vossa Excelência. Eu já tive a oportunidade de dizer como foi o meu envolvimento com os direitos humanos. Em outra ocasião, aqui, um comentário que fiz aqui na comissão, né? Que, na verdade, quando eu fui deputado estadual no meu estado, na divisão das comissões, ninguém queria participar da Comissão de Direitos Humanos. E aí... Olha, me permita que eu diga, hoje não é muito diferente. Vossa Excelência é um dos poucos que milita, de fato, de forma permanente nessa comissão. E aí, o que é fato é que me colocaram compulsoriamente nessa comissão. Eu confesso que, no início, eu até relutei. Mas depois começamos a fazer um trabalho, assumi a presidência da comissão anos depois, fizemos um trabalho extremamente profícuo. E quando tivemos que renovar as composições, aí eu já fui por escolha. E muitos colegas também passaram a enxergar nessa comissão vitalidade, dinamismo e alcance das ações que nós nos propomos a fazer. E assim foi. E aí, ao chegar aqui, da mesma forma, eu fui colocado nesta comissão. Ou seja, eu acho que existe algo que liga a minha ação parlamentar com as ações em defesa dos direitos humanos. E aqui estou. E gosto de estar nessa comissão, milito nessa causa. E a gente defende os direitos humanos diuturnamente, não é só na ação parlamentar. Você precisa estar convencido de que a sua ação transcende aos limites do gabinete, dos parlamentos, né? A gente precisa militar nos direitos humanos no dia a dia, lá no meu consultório, lá nos corredores dos hospitais públicos, na rua, enfim, no dia a dia, no seu dia a dia. É uma construção lenta, trabalhosa, mas é uma construção que terá que ser abraçada por todos, não por poucos, mas por todos, né? E a propósito, senhor presidente, eu gostaria de fazer uma solicitação a Vossa Excelência, pedindo o empenho dessa comissão num fato muito lamentável, né? Eu faço parte da CPI do tráfico de pessoas. Ontem mesmo tivemos em Manaus, uma audiência em Manaus. Há 15 dias atrás, nós tivemos pela segunda vez no Rio Grande do Norte. Nós fomos ouvir familiares e testemunhas de um fato que aconteceu há 14 anos atrás. O desaparecimento de 5 crianças. A primeira foi em 98 e a última em 2001. Crianças que foram raptadas dentro de suas casas. Um bairro muito pobre, lá em Natal, chamado Planalto. Um bairro nas cercanias de um antigo lixão. E
nesses 14 anos, 13 delegados passaram nesse caso. E até hoje nada foi feito. Não chegamos a lugar nenhum. As famílias sofrem, porque o senhor sabe muito bem que as mães sofrem eternamente a perda dos filhos, né? Mas paira sempre uma dúvida: onde é que estão essas crianças? Os indícios são fortes e convincentes de que ali atuou uma quadrilha de tráfico de pessoas. Existem pessoas tidas nos autos como suspeitas. E a polícia nada fez. Então, nós entramos em contato com o ministro da Justiça, solicitamos oficialmente pela CPI do tráfico de pessoas a entrada da Polícia Federal, porque não podemos aceitar, não podemos admitir, não podemos nos conformar que em 14 anos esse projeto, esse processo, esse inquérito não tenha evoluído. A sociedade cobra respostas, muito mais que a sociedade, os familiares dessas crianças cobram respostas. O Estado deve essas respostas a essas famílias. E o pior de tudo é que em nenhum momento o Estado foi solidário com essas famílias. Nenhum suporte foi dado de nenhuma espécie a estas famílias. E nós tivemos o desprazer na audiência pública de ouvir o delegado que estava há 2 anos na frente do caso, o 13º delegado, dizer que, de fato, ele tinha relaxado. Isso gerou, inclusive, a substituição desse delegado pelo delegado-geral. Então, nós estamos pedindo, nós já solicitamos ao ministro da Justiça, e ele foi sensível, está marcado para essa semana uma audiência com a comissão, solicitamos oficialmente a entrada da Polícia Federal, porque está caracterizado a prática de tráfico de pessoas e crianças nessa região. Então, eu disse na ocasião, se fossem famílias de outro nível socioeconômico, seguramente esse caso já teria sido esclarecido. Seguramente a polícia já teria se empenhado e dado resposta. Pela fala de Vossa Excelência, são famílias, uma família pobre, muito pobre. Pobres, famílias muito pobres, no bairro de periferia. Né? Mas essa, nós assistimos o depoimento das mães, dos pais, emocionados, querendo saber onde estão os filhos. Eles querem saber, inclusive, se tiverem a certeza, ou se alguém lhes disser que essas crianças já não vivem mais, eles querem apenas prantear o corpo. A audiência pública foi quando? Há 15 dias atrás, lá em Natal. Se Vossa Excelência, estou lhe ouvindo e estou perplexo pelo descaso com esta situação, se Vossa Excelência assim entender, nós podemos aprovar um requerimento e fazemos uma audiência pública aqui no dia 20. Essa seria a minha proposta, que há um espaço na agenda. É o único dia até o final e poderia ser a última audiência pública da nossa comissão, com a minha presidência, naturalmente, que o período encerra. E nós poderíamos fazer um movimento aí para trazer aqui os familiares, trazer foto das crianças, dar uma visibilidade. Eu vi um pronunciamento de Vossa Excelência nesse sentido e me confesso que fiquei já querendo falar com Vossa Excelência. E Vossa Excelência aqui agora me trazendo o tema, se Vossa Excelência entender, nós podíamos fazer uma audiência, embora o balanço final de toda essa caminhada que fizemos junto aqui, vai ser na próxima segunda, nós abriríamos uma sessão para fazer uma no dia 20, para especificamente esse caso, assim Vossa Excelência entender. Olha, senhor presidente, todos os esforços que pudermos envidar para esclarecer esse fato serão bem-vindos, porque o sofrimento dessas famílias é um sofrimento enorme, é comovente. As mães, quando começam a falar dos casos, que são 5 crianças,
foram retiradas das suas casas na madrugada. Todas elas, o mesmo modus operandi. Todas. Existe suspeita. A descrição dos fatos são semelhantes. E elas, essas mães, quando falam desses fatos, elas se emocionam, elas choram, como se fosse ontem o ocorrido. Porque o sentimento de mãe é intemporal. O amor materno é intemporal, né? O amor mais próximo do amor de Deus é o amor materno. E elas sofrem muito. E a gente precisa fazer alguma coisa. Então eu solicito, e eu fico feliz porque Vossa Excelência já demonstra interesse no caso, eu acho que a gente precisa transformar essa comissão ou esta casa numa casa de ressonância para todos os casos de injustiça na sociedade, mas, sobretudo, neste caso. Porque estas famílias pagam o preço de serem pobres. Elas pagam o preço... Me permite um comentário? Me parece até uma coisa de filme que não é no Brasil. Porque eu vi um filme mais ou menos nessa mesma linha, só que naturalmente não é no Brasil. E um caso como esse acontecer aqui e ninguém responder... Quer dizer, desapareceram as cinco crianças, foram tiradas de casa e ninguém responde. Ninguém responde. De fato, é da maior gravidade. Vossa Excelência tem toda a razão e demonstrar a sua indignidade. Ninguém evapora com metanol. Ninguém evapora. Se saiu, está em algum lugar. E o pior é que tem outros relatos envolvendo os mesmos suspeitos. Uma coisa é escabroso. Realmente, este caso e esta averiguação é escabrosa. Eivada de erros, de falhas, de equívocos. E para, inclusive, suspeitas de que há alguém ou alguns membros da própria polícia poderão estar envolvidos. Então, é escabroso. E a gente solicitou a entrada da Polícia Federal, porque, de outra forma, sinceramente, eu não acredito que a gente consiga chegar em respostas. Obrigado, senhor presidente. Muito bem, senador Paulo Davins. Eu tenho certeza que Vossa Excelência vai concordar com o encaminhamento. Se a sua assessoria providenciar um requerimento, a gente poderia até no dia de hoje aprovar. Como também poderíamos aprovar o requerimento daquela proposta da ministra da CEPIR, sobre a preocupação dela com uma situação que envolve a comunidade negra e, naturalmente, pelo fato que ela me relatou, as entidades, né, carnavalesca de Porto Alegre, e poderíamos também aprovar, e eu me disponho a fazer essa diligência ou a minha presença, para ver como é que faz regimentalmente, durante o próprio recesso no meio de janeiro. Embora também sou filho de Deus, né, que eu dou uma descansadinha. O Simão, que brincou conosco, e disse: pai, então não vai começar a fazer audiência também no sábado? O Simão é uma parada que faz de segunda a sexta, então faça no sábado. Mas nós podemos fazer uma visita a essa realidade, a ministra disse que vai junto, né, lá em Porto Alegre, durante o período de férias. Aí não custa nada tirarmos um, dois dias para acompanhar essa situação. E, ao mesmo tempo, poderíamos fazer essa audiência pública específica aqui daí do dia 20, se assim Vossa Excelência...